Estamos de volta com mais uma aula falando sobre as características do sistema operacional Linux. Uma outra característica bem importante do Linux se refere ao que nós chamamos de multitarefa. Assim como o Windows também é multitarefa, o Linux, o sistema operacional Linux, também é multitarefa. O que significa isso na prática? Que ele pode executar várias tarefas simultaneamente. Isso quer dizer ele pode gerenciar a execução de várias tarefas de forma simultânea. Vamos acompanhar comigo a leitura desse texto teórico: capacidade de gerenciar a execução de várias tarefas ao mesmo tempo. Na prática significa o seguinte: eu posso usar um editor de textos e eu ter uma outra janela aberta de uma planilha de cálculo, por exemplo, e aí, eu tenho lá duas janelas, uma de uma planilha de cálculo e uma outra janela de um editor de textos. E as duas janelas estão ali, com esses dois programas sendo executados simultaneamente. E o Linux tem a capacidade de realizar esse gerenciamento de várias tarefas o gerenciamento da execução dessas várias tarefas ao mesmo tempo, por isso multitarefa, Ele é a capacidade do Linux de gerenciar vários programas que estão em execução simultaneamente pelo sistema. Mas tem uma outra dúvida que algumas provas colocam, onde dizem que o Linux tem a ideia de multitarefa preemptiva. O que é uma capacidade muito particular em relação ao sistema operacional Linux nas provas de concurso, quando dizem que ele é multitarefa preemptiva. Isso está certo também. É a capacidade dele não só gerenciar diversas tarefas simultaneamente, mas de interromper temporariamente a execução de um processo em detrimento de um outro processo. Então vamos imaginar. Que o sistema operacional Linux precisa muitas vezes interromper temporariamente a execução de um processo no sistema para executar um outro processo. E assim que terminar de executar esse outro processo, ele pode voltar a executar aquele outro processo que ele tinha interrompido anteriormente. Então, muitas vezes, para o usuário nem percebe muitas vezes que há uma interrupção de um processo em detrimento de um outro mais importante, porque isso é tão rápido que muitas vezes a gente não percebe. Mas é necessário que o sistema operacional ele consiga interromper a execução temporariamente de um processo e executar um outro processo que naquele momento é mais importante para o sistema. E logo depois retomar de novo a execução daquele processo que ele tinha interrompido. Só que isso, claro, um gerenciamento muito rápido e muito eficiente no sistema, do qual o usuário acaba nem percebendo essa diferenciação. Então, se uma prova cobrar que o o Linux é um sistema operacional multitarefa, está certo, e se ele é multitarefa preemptiva, também está certo. Isso significa que ele tem a capacidade de interromper temporariamente a execução de um processo em detrimento de um outro processo, mais importante, claro, e depois retomar esse processo em execução novamente. OK, pessoal. Beleza. Essa é mais uma aula sobre características específicas do sistema operacional Linux e como sempre eu digo, se gostou da nossa aula, não esquece de deixar o gostei. Até a próxima aula, até o próximo vídeo. Bons estudos. <music>